E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, eu te peço que, por favor, se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva, deixe o like, aproveite e compartilhe o nosso conteúdo aí, que você estará nos ajudando muito. Se quiser dar uma força maior ainda para o canal, o Pix estará rodando bem aqui, ó, que é lojacanaldonegão@gmail.com, lojacanaldonegão@gmail.com. Todos os dias, no final da live, eu agradeço o seu Pix. E aí, muito bem, Alessandro, vamos falar sobre o Bolsonaro, que Bora. Foi numa galeteria. O que é isso? Galeteria. Não vai me dizer que é onde vendem galeteria. Onde vendem galetos frescos. Aliás, porque é só o que eu penso. Não vou mais na galeteria, na rua, na rua. Não vou mais na padaria que vende frangos, não. Agora eu vou na galeteria. Você tem que mandar uma foto pra ele da galeteria que tem lá no, na Tiradentes. É. O cara faz o... Sei lá, que tem... Você até que é na rua. Um videozinho. Na rua. O cara botou umas 6 churrasqueiras na Exatamente. Rua lá. Exatamente. Vai só soltando um frango gostoso da bexiga lá. E aí ele foi testar sua popularidade lá em Brasília ontem, domingo. E aí depois do parceiro a gente vai falar sobre isso. E aproveitando, tá rolando uma confusão em relação ao que foi feito com esse valor do Pix, uhum. né? Questionando alguns gastos e tal, e a gente vai aproveitar e já vai ver o tweet dele em relação a essa prestação de contas. Antes, 30 segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bobônica aqui no ar, ó. Se liga aí, ó. Fala, pessoal, dessa vez eu estou aqui com o excelente canal do Dr. Eberson Nascimento, como diz aqui o próprio doutor, psiquiatria, teologia e filosofia do cotidiano é justamente o que você vai achar aqui no canal dele. Olha só quantos vídeos tem aqui falando sobre o que acontece aí dentro do seu cérebro, meu amigo, dentro da sua cabeça. Dá uma chegadinha aqui no canal do Dr. Eberson, faz um comentário, pois o seu comentário é muito importante para que ele possa continuar fazendo um conteúdo ainda melhor. Quer saber mais aí sobre o canal do Dr. Eberson? Link no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Pois bem, aí, já mandei pra você aí o link. Vamos dar uma olhada aqui direto da página lá do Instagram. E as mídias repercutindo aqui essa saída dele, né? Testando essa popularidade depois dessas últimas tretas aí. Bolsonaro é ovacionado em restaurante de Brasília, aqui em Revista Oeste. Ex-presidente da República estava na companhia do filho e deputado federal Eduardo Bolsonaro. Vamos dar uma olhada. E o Carlos, hein, mano? Não sei o que aconteceu. O Carlos com o não Carlos. Anda mais no rolê. Há um tempo Onde atrás. Onde tá o Carlos? Há um tempo atrás, parece que ele tinha desistido das redes sociais, né? De administrar. Então. Onde está Carlos? Onde está esse Carlos Bolsonaro? Tá fazendo cosplay de Tamigretti? O que que ele. O que que tá escrito que aí no. O que que Carlos anda fazendo da vida? O que que tá escrito na observação? É saindo. Aqui, ó. Galeteria, não é isso? Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Aposto se eu chegar no Bolsonaro e falar, Bolsonaro, o que é uma galeteria? Ele fala, sei lá, que porra é essa? Não é você que fala onde vende galos. É, onde vende galos. Você não fala que gosta de comer um galeto? É uma, provavelmente onde tem uma rinha de galos. Saindo da galeteria Beira Lago, Brasília, Distrito Federal, 6 de agosto de 2023. Testando a popularidade, vamos ver como aqui. É que tá. Aposto que tá igual a do Lula. Deve estar muito diferente. Lá na praia, né? Ô, oh, beleza, o Bolsonaro tava lá no rolê e tal, aplausos. Mas quem merecia aplausos era esse garçom aqui, mano. Malandro, olha isso aqui, velho. Que é isso, mano? Maluco. Ele essa pilha de pratos, porra, mano. Ele pegou o quê aqui, umas 5 mesas? Pra dar esse tanto de coisa, mano. Esse cara, o Bolsonaro devia ter falado, mano, devia ter levantado o outro braço dele e falado, cara, quem merece aplauso é esse maluco cara, aqui, velho. Essa véia... Aqui, ó, eu conheço de longe uma véia que votou no PT e suas netas petistas, ó, aqui embaixo, ó. Não, acho petista, eu ia falar, acho petista. Aqui, ó, achei dois, calma ó. Calma que você vai achar um ali, ó. Achei dois aqui, ó. Onde tem um petista, Alessandro? Deixa eu ver. Cadê ele, Alessandro? A tia do caixa. A tia do caixa, né? A tia do caixa. A tia do caixa. Petista na imagem. A tia do caixa, a tiazinha aqui embaixo e a neta. Ó a neta dela aqui, ó. Essa neta é petista na cara dura. A neta quase foi um genocida.
Não, essa neta só não soltou um genocida porque o pai tava na frente e falou: agora tu vai pagar o galeto. Porque ela falou: respeita não. Teu vô, respeita teu vô. Que é, o vô, respeita teu vô. Senão o pai ia fazer ela pagar o galeto. Se ela mandasse um genocida ali, ó. Mano. Tava brava lá no caixa, né? Ó. Presta atenção. A do caixa é petista mesmo. Mano, esse garçom. Não, o garçom tá com o bíceps em dia, velho. Você é louco. Isso aí é. Esse né? Aí, se fosse no show da pipoquinha, não ia quebrar o braço, não, mano, né? Esse garçom aqui, ele toma do suco, velho. Esse garçom aqui, mano. Esse garçom? Você lembra do cara? Você lembra do cara que foi no show da pipoquinha e quebrou o braço? Esse daí quebrava o braço? Esse daí não. Você é louco. Esse garçom está tomando do suco, velho. Ele faz amor com suco, esse garçom aqui, mano. Esse braço, olha, mano, tanto de prato, velho. Não, e ele equilibra perfect aqui, ó. Tipo, mano, desviei da véia, desviei do... Passou naturalzaço, velho. É, tipo assim, mano, caralho, nem sabia que o Bolsonaro tava aqui, ó. Passou, esse garçom. Mano, uma coisa que a galera tem que entender é o seguinte, que é o que deixa a galera liberal muito puta, o Bolsonaro, é a popularidade dele. É. Né? E o que que, tipo assim, pra muitos o Bolsonaro tava morto. Morto politicamente, tá ligado? Assim, entre aspas, ele está moribundo politicamente. Por quê? Porque ele não pode se candidatar. Mas o poder político do Bolsonaro ainda é muito grande. E não é só porque, tipo assim, ele fez uma boa presidência. É porque em seguida entrou o Lula. Eu acho que se, por exemplo, tivesse entrado o, sei lá... Vamos supor que o Dória tivesse feito o final com o Bolsonaro e tivesse entrado agora, certo? Ou o Alckmin, sei lá. Qualquer um que fosse ali da meiuca. Qualquer um que fosse da meiuca, sabe? Eu acho que a popularidade do Bolsonaro não estaria tão alta. Entendeu? Mas, tipo assim, o Lula evidencia o Bolsonaro. A gente vai falar sobre isso hoje, então você tá assistindo esse corte agora. Cara, os caras fechou uma praia. É, depois você procura. Os caras fechou... Não, e os caras não fechou, tipo assim, Bertioga, onde teria muita gente. Os caras não fechou Praia Grande, tá ligado? Os caras fechou uma praia que tinha meia dúzia de nego, tá ligado? Não é uma praia assim que você falava, caralho, mano, aqui é muito foda, é muito perigo. Não, os caras fechou uma praia no Amazonas com meia dúzia de nego. Tá ligado? E falou, mano, pode ir embora todo mundo. E todo mundo assim, de caralho, cuzão. E as liberdades de ir e vir agora? Pra onde a gente enfia na bunda as liberdades de ir e vir? Só amanhã. Já viramos Venezuela e ninguém avisou nada, porque senão a gente não tinha nem vindo. O imperador está chegando. É, o imperador está chegando. E aí, tipo assim, não é só o Bolsonaro. Porque o Bolsonaro, ele não está fazendo discursos. O Bolsonaro não está fazendo vídeos. O Bolsonaro não está militando. A popularidade do Bolsonaro vem da governância que ele fez e ela se soma à governância que está acontecendo agora. O Lula é que está alimentando a popularidade do Bolsonaro. O Lula, cada vez que ele abre a boca, cada vez que ele aponta o dedo e diz assim, ó, esse malandro aqui, ó. Ó! Esse ministério. Cada vez que ele fala, não, eu vou sinalizar pra não sei o quê... Não, porque não sei o que lá. Cada vez que ele leva o jornalista de bolso dele e começa a fazer aquele bate-papo que você fala assim, caralho, se o Bolsonaro tivesse feito isso, maluco, os caras tinham enrabado esse homem de um jeito. Se ele tivesse ventilado a ideia de ser gravado com um microfone e uma câmera tão caras. Mesmo que ele tivesse pago do bolso, falasse assim, ó, gente, eu fui na loja, comprei do bolso, estou sentado aqui. Mas os caras tinham... Tá ligado? E é por isso que a popularidade do Bolsonaro não vai abaixar tão cedo. E outra, essa aqui é de fontes internas. Uma conversa aqui de bastidores, tá ligado? Se tem uma coisa que deixou a galera liberals, entendeu? Com os nervos à flor da pele, porque eles já estavam de olho em você, seu bolsonarista danadinho, tá ligado? Foi o fato de que o Bolsonaro, 750 mil pessoas... E eu não me incluo junto dessas pessoas. 750 mil pessoas falaram assim, quer saber, nego? Eu vou lhe fazer um pix. Inclusive gente anti-horária que fez pra zoar. Fez como voto de protesto. Vou digitar lá 0,001 centavo pro Bolsonaro.
Até esse cara tá com o nome na lista, tá ligado? E isso deixou os caras, tipo assim, caralho, mano, 750 mil pessoas? É. Não é? Tipo assim, esqueceram até o número 17 milhões. Esqueceram o número 17 milhões, tá ligado? E falaram assim, 750 mil pessoas tiraram do próprio bolso dinheiro pra ajudar um político que não é pra eleição dele. É pra que, porque ele, porque os caras meteu multa nesse cara. Antes de finalizar, 30 segundinhos pra você dar uma olhada no parça do canal, que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar. Dá só uma olhadinha nele aí. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal Viver de Reciclagem, o canal do Maurílio que vai ensinar você aí como você faz não só para reciclar o lixo da sua casa, mas também como fazer uma moeda com esse dinheiro. Olha só, ele está na verdade te ensinando uma nova profissão. Quer trabalhar com ferro velho? Quer pegar o lixo da sua empresa e ver que dá para fazer um dinheiro com ele? O canal Viver de Reciclagem é o local para isso. Peço para você que dê uma chegadinha aqui no canal Viver de Reciclagem. Tem inúmeros vídeos sobre o tema. Faz um comentário, pois o seu comentário é muito importante para que ele possa fazer um conteúdo ainda melhor. Quer saber mais aí sobre o canal Viver de Reciclagens? Link no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Demorou? É nóis.